não parece certo alguém que tenha a ser colocado dentro de uma caixa sem ver a luz do sol brilhar. Pra mim não faz sentido alguém que tenha asas não ter o céu inteiro para poder voar. Se tenho asas, eu sei que o céu é o meu lugar. Eu só queria voar. Eu só queria. Você é o que vem.